balançar a posição. Tirar a pedra dele da rua.
sentido? Por aqui. Tem pedra por cima, por baixo, pelo lado. Olha a água correndo. O rio aqui dentro da estrada. A estrada dentro do rio. O rio dentro da estrada. É, porque... É, tá certo. Uhum. Solta de
Tem que pensar. É muito grosso. E por baixo é gelo. Ele é uma viagem. Ah, foi bonito até então. Sorte que temos comida no carro, temos tudo para fazer. Temos gasolina. Combustível. Estava tão perto, a quantos quilômetros? 80. 80 quilômetros na palestra. Para saber o que, que nos espera aí para o que vem. Por baixo, fosse uma neve fofa, ia bem, né? E não tá reta, né? Tá... Não, e deslize, pior que não dá para ver o caminho, né? Pode ter pedra, um monte de pedra no meio aí.
És brasileira, atrapalha. Bom dia. Tudo bem? Está bem, tchau. Eu acho que é aquele homem. Vamos, Cacória, pega o Thank you.
disseste-se. Eu já te fiz os teineirinhos, filho. Os teineirinhos correr agora. Thank you.
subir. Nesses lugares assim, nessas entradinhas significantes, tem as coisas mais bonitas. Pitilito tem aqui ainda. Vou usar a reserva. Thank you.
Quando fica a pedra parada. Tá querendo a outra. Ai. Largado, assim. É um rabão. É muito rabudo. Meu Deus, não acaba mais. Eles querem fazer uma baita de uma cagada e vão ali? Agora vamos lá escalar também um pedaço. É, vamos fazer a nossa parte. Foi bom. Tá pensando em nascer um pouca merda? Montanha muito louca, esse cânion aqui. Mais uma gueta? Uhum. Olha lá, a montanha parece uma taça. Para mim chega de caminhada por hoje.
Para lá só tem umas pedrinhas mequetrefe, né? Ou não? Acho que sim. Qual é a tua opinião? Ah, eu sei que lá já está diminuindo, então... E aí também tem uma cerca, né? É, tu pelo sabe fato que... do... para os gados não virem para cá. Cerca porque acabou isso. É. Até ali a gente podia, sendo que a gente está vindo já daqui, nosso olho alcança, então tá bom demais. Vou sentar, né? Descansa um cadito. Vê se não é a Duda de camisa vermelha que está escalando aquela pedra ali. Ela trouxe um feijãozinho. Ah, pronto. Feijão é de lei, né? Meu churrasquinho de domingo tava muito bom. Não mente. Pode mentir porque eu tô fazendo vídeo de alta qualidade aqui. Aqui tá o safado do Maicon lá da Palhoça. E aí, meus queridos? E a Duda. Oi, oi, gente. Vamos fazer uma almoção por aqui hoje. Almoço compartilhado. Vamos ver o que que vai dar. Vamos ver se vai ser bom ou não, né? A Duda já tá chorando na cebola ali. Ah, tá. Agora vê o pimentão, agora pimentão. Mais tranquilo. E o Maicon agora vai mexer no salame ali e certamente vai chorar também. Vamos ver como é que vai ser agora. Ai, que coisa boa. Tem um foguinho aí já, ó. Tem fogo aqui, fogo da hora aqui, ó. O que é mais complicado é que esse fogo é quente, ele queima. Nós temos aqui hoje, resolvemos fazer uma carne do lado de um cagalhão que tem aqui. Olha aqui, ó. Vou sair de perto do mato aqui, gente. Pedra parada, por enquanto ela está parada, né? É chamado de pedra parada. Nunca vi pedra nenhuma andando, mas o nome aqui é pedra parada, por incrível que pareça. Andamos quase 140 quilômetros de Esquel até aqui para ver isso aqui, esse monumento aqui. Mas é bonito, não deixa de ser bonito, não. Mas é uma coisa meio estranha aqui. Pegamos aí numa estrada cheia de poeira, com muito pó. E estamos agora fazendo um acampamento de índio aqui. Que é coisa rara ver aqui na Argentina um rio com água limpíssima, muita água. Agora no inverno, isso aqui tudo é água de degelo, água das montanhas. Não sei se no verão certamente seca. Mas é um lugar espetacular. Aqui é tudo deserto, só tem esse verdinho aqui, que é uma árvorezinha, acho que é chamada salseiro, a gente chama no Brasil, não sei, aqui na Argentina. Chama de salseiro, parente do vime. Vime é aquele de fazer cadeira. E aqui estamos,
Eu com muita água. Tem. Diz que tem truta aqui, outros dizem que tem até salmão, eu não vi nenhum dos dois. Mas também ninguém tem coisa de pesca, só se pegar eles com facão ou a pontapé aqui, que não vai ser muito mole. E a água está muito gelada também. Mas a truta só dá água gelada e limpa, é possível que esteja. Aqui tem uma ilhazinha que divide para os dois lados do rio, da ponte, uma para um lado e para o outro. O lugar é muito maneiro. Chegamos aqui de manhã, dormimos no camp, essa noite passada em Esquema, agora hoje vamos dormir aqui no meio do mato. Se é que pode chamar isso aqui de mato. Olha aqui, pessoal, aqui está o pessoal do canal. Essa vida é uma eterna aventura, né, Maico? A vida é uma eterna aventura. Então, meus seguidores, que não são muitos, mas os poucos que tem, quer ver um vídeo profissional, está cansado de ver o meu, que é só porcaria. Está aqui, ó, esse pessoal sabe trabalhar. Não são tão bonitos quanto nós, assim, mas... Ah, beleza. É. Vou ver a Duda aqui antes que ela corte o dedo, que eu tô vendo que não vai sair. Coisa não vai dar certo hoje. Amor, vem aqui pegar o espeto que eu fui ali e não encontrei. Calma, calma. Muita calma nessa hora. Reboela. É o quê? Aquele nome que
pegando o fio aí, animal. Agora já tá. Thank you.
passar um jumento com